Opa aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Misturando e hoje as informações, como vocês podem ver aí no título, elas são muito importantes. Nós vamos falar então do calendário da quarta parcela do auxílio emergencial e das pessoas que serão excluídas da quarta parcela, ou seja, das pessoas que não receberão esse dinheiro mais do auxílio emergencial. Além disso, eu tenho informação muito importante nesse vídeo aqui para vocês. Então acompanhe até o final para você se manter bem informado de tudo o que vai acontecer do auxílio emergencial. Inicial. Para isso a gente pede apenas que vocês nos ajudem deixando o seu joinha pois o YouTube entende como se você tivesse gostado desse conteúdo e ele mostra esse vídeo para outras pessoas no caso as pessoas que estão precisando ver essa informação estão necessitando muito aí dessa informação então se inscreva aí no canal e ative o sininho das notificações também se você não é um inscrito aqui no canal então vamos lá pessoal já é confirmado que o pagamento da quarta parcela do auxílio emergencial ele vai começar em uma semana isso mesmo ou seja, a partir da semana que vem, no caso no dia 20, que vai dar em uma segunda-feira aí, vai começar o pagamento da quarta parcela do auxílio emergencial. Ah, Danilo, para quem vai começar esse pagamento aí da quarta parcela? Qual é o grupo de pessoas que vai começar recebendo essa quarta parcela? Galera, quem vai começar recebendo, como sempre, serão os brasileiros inscritos no Bolsa Família. Pessoal, na minha opinião aqui, não é querendo dizer quem merece mais e quem merece menos também. Porém, eu acredito que todos os brasileiros, praticamente que estão necessitando desse dinheiro do auxílio, eles estão em uma situação semelhante aí hoje em dia. Então, eu acredito que esse valor dos 600 reais ele deveria ser entregue para todo mundo em uma data semelhante ou uma data mais próximo possível aí, uma da outra. Se você concorda ou não comigo, deixe aí nos comentários, deixe nos comentários aí que eu vou estar lendo aí e sabendo a opinião que você tem. Bom, vamos lá. A gente sabe que quem vai começar recebendo o pessoal serão os brasileiros inscritos no Bolsa Família. Mas calma, que eu ainda vou falar o que vai acontecer com as pessoas inscritas no aplicativo ou no site. Então, primeiramente, como a gente pode ver aqui nessa tabela, o pagamento ele vai acontecer. Né? Ele vai ser dividido em datas de acordo com o final do número de identificação social NIS. E ele vai começar a ser pago a partir do dia 20, como a gente pode ver aqui. Agora, eu vou falar o que vai acontecer com as pessoas inscritas no aplicativo ou site depois eu vou falar se você pode ser excluído ou não da quarta parcela já de antemão eu informo aqui para vocês que ainda não foi divulgada a data do pagamento e eu volto a reforçar que eu falei ali atrás é injusto o pagamento das pessoas que estão precisando muito também não ter a mesma data que o grupo do bolsa família porém eu tenho informação muito importante aqui para vocês e infelizmente aos olhos de quem vê essa informação essa informação e ela não vai ser muito boa porque pessoal como assim, né? Como assim essa informação ela não vai ser muito boa? Porque eles simplesmente estão querendo fracionar a quarta parcela do auxílio emergencial para esse grupo de pessoas. Como assim fracionar a quarta parcela? Galera, se vocês recebiam o valor de R$600 reais da quarta parcela em um só dia no mês, agora eles estão querendo fazer diferente. Agora eles estão querendo pagar o valor da quarta parcela em duas vezes no mesmo mês. Ou seja, nesse caso, né, eles falaram que iriam pagar quinhentos reais no início do mês e depois o valor de mais 100 reais no final do mês. Eu particularmente eu não curti muito essa ideia. Por quê? Porque isso pode virar uma verdadeira bagunça do, mais do que já tá no, na verdade aí, né? E comente aí embaixo o que, que você acha, né, dessa, dessa ideia de eles querer dividir essa, essa quarta parcela em duas vezes no mesmo mês. Porque né, eu acho que se eles já não estão conseguindo pagar nem a primeira parcela do mês, o que dirá então dividir essa mesma parcela em dois pagamentos? Vai virar. Cara, isso aí vai virar uma verdadeira bagunça. E agora eu vou falar brevemente aqui das pessoas que elas podem ser excluídas do auxílio emergencial na quarta parcela. Então, o Ministério da Cidadania falou que os beneficiários do auxílio emergencial vão passar por uma nova análise. E para que o seu direito de receber esse auxílio emergencial seja mantido, é preciso estar dentro de todos os requisitos que estão mostrando aqui abaixo, como vocês mesmos podem ver aqui no vídeo. Então, esses requisitos eles vão estar aqui na descrição. Assim como também a tabela é o brasileiro inscrito no bolso Família aí. Se você não entendeu alguma coisa nesse vídeo, se inscreva aqui no canal e me chame lá no Instagram porque a gente vai estar tá tentando resolver, a gente vai estar tá tentando conversar né sobre a sua dúvida do auxílio emergencial e nos sigam lá também. Deixe o like nesse vídeo se você gostou e comente aí qual é a sua opinião a respeito desse vídeo aí.